digitais. Então, quem me conhece há muito tempo sabe das minhas inflamações da garganta e o quanto isso me deixava fisicamente e mentalmente, né, abatido. E foi com o óleo de copaíba, que eu falo que é o óleo do meu coração, que eu iniciei, né, uma nova atitude de saúde física, né, e bem-estar com a minha, nessa questão do meu problema de garganta. E ao longo do tempo, eu fui mergulhando nesse universo dos óleos essenciais e percebendo quanto isso poderia nos trazer bem-estar também em outras áreas, né? Porque o nosso corpo, ele é uma sinfonia, ele é uma orquestra, na verdade, que tem que estar bem afinada. Então, existe uma conexão extremamente significativa entre a saúde emocional e a saúde física. E num trabalho onde na advocacia exige-se muita concentração, uma produção intelectual grande, né? Nós temos aí conflitos entre partes, soluções que nós temos que a todo momento pensar e, principalmente, estarmos sempre estudando, é necessário que a gente também pense em como é que nós podemos fazer para que a nossa mente também possa estar saudável, bem, e isso reflete, claro, no nosso corpo. Então, foi a partir disso que fui me aprofundando também nesse universo dos óleos essenciais, e hoje entendi ser necessário a gente compartilhar essas experiências. Fiz o convite à Tabata, que é psicóloga, especialista em óleos essenciais, e que tem muito a contribuir conosco, compartilhando essas experiências ao longo, né, de uma jornada já um pouco mais avançada e mais experiente neste universo. Muito obrigada pela introdução, também pelo convite. Hoje a gente vai falar um pouquinho, né, sobre os óleos essenciais para concentração. E muito obrigada pelo convite, pela confiança, Alexandra. Eu sei que a Alexandra, ela é muito séria, muito estudiosa, muito competente em tudo que ela faz. E desde que realmente ela começou a usar os óleos essenciais, ela tem me colocado para estudar. Porque ela faz perguntas muito embasadas, então eu preparei uma reunião especial para os nossos convidados de hoje. Fiz algumas pesquisas, algumas coisas novas que eu encontrei, fiquei bem feliz também. Então, eu vou compartilhar a minha tela aqui com vocês, para que vocês possam me acompanhar durante essa apresentação. E aí, nossos microfones a gente vai manter fechado, mas para quem tiver dúvidas, pode colocar no chat. E quando eu termino a minha apresentação, então eu explico todas as questões, respondo as dúvidas que vocês tiverem, estou à disposição para fazer isso, tá bom? Então, vocês estão vendo a minha tela? Tá vendo aí, Alexandra? Ok. Então, eu queria compartilhando com, queria primeiro compartilhar com vocês que hoje a gente fez uma pesquisa e vai comentar com vocês um pouco sobre os óleos essenciais para trabalho, foco, concentração, mas que nós temos mais de 100 tipos de óleos essenciais. Então, é claro que a gente vai falar de uma forma um pouco mais direcionada, mas que essa apresentação ela é só um pedacinho de tudo aquilo que esse universo mais natural pode oferecer para a gente, tá bom? Então, eu vou iniciar explicando para vocês o que são os óleos essenciais para que a gente possa entender por que é que eles vão ser tão potentes no nosso organismo. Então, os óleos essenciais, eles são conhecidos como sistema imunológico da planta. É por isso que a gente precisa sempre utilizar os óleos essenciais de plantas que sejam colhidas no seu país de origem e que de uma forma natural se protejam das ameaças. Por quê? Quando uma planta precisa se proteger, ela cria uma bolsa, né, de óleos nas folhas, nos caules, nas raízes, para se proteger dos predadores e micro-organismos. Então, a primeira função de um óleo essencial é a de proteger o organismo no qual ele está. Existem dentro dos óleos essenciais de 100 a 300 propriedades químicas dentro de um óleo essencial.
Por isso que é tão difícil um organismo criar resistência ao mecanismo de ação dos óleos essenciais. Porque na natureza, um para os óleos essenciais podem ser centenas. E aí, por isso que é importante a gente entender tanto a função quanto a potência dos óleos essenciais. Porque daqui um pouco a gente vai começar a falar sobre química e quanto isso afeta o nosso emocional no nosso ambiente de trabalho também. Então, gostaria de fixar algumas coisas sobre os óleos essenciais. Eles são naturais, eles são livres de todos os agentes sintéticos, externos. Se eu tiver qualquer condição física, eu posso usar os óleos essenciais, mas a gente precisa saber qual é a função dele e como a gente vai utilizar ele. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso também. Os óleos essenciais, eles têm uma potência aumentada. Então, por exemplo, uma gota do óleo essencial de hortelã-pimenta equivale a 28 xícaras de chá desse mesmo óleo essencial. Então, é diferente eu tomar um chazinho de hortelã e eu utilizar um óleo essencial de hortelã, porque a potência dele vai ser muito maior. A gente sabe, por exemplo, que a tangerina, os óleos cítricos, eles são antidepressivos natural. Mas para você ter a substância que torna ele um antidepressivo, era necessário que você tomasse, comesse uma média de 14 tangerinas por dia. Quando você não... Você não vai conseguir ingerir 14 tangerinas por dia, vai chegar um momento que você vai ficar muito enjoado. Mas quando a gente substitui isso pelo óleo essencial, que tem as mesmas propriedades da tangerina, tomando duas gotinhas do óleo essencial de tangerina, ele já vai ter a mesma função antidepressiva que a tangerina em si. Então é por isso que é tão bom a gente ter essas propriedades da natureza a nosso favor. Os óleos essenciais, eles têm a capacidade de penetrar a membrana celular e causar uma transformação na gente que não vem só de fora para dentro nos nossos sintomas. Mas por serem celulares, elas começam de dentro para fora. Assim como os antibióticos, que a gente conhece como os remédios mais fortes do mundo hoje em dia. Eles são seguros tanto para uso aromático, tópico e interno. E é importante que para uso interno vocês procurem um óleo essencial que seja criteriosamente testado. Hoje eu vou falar especificamente dos óleos essenciais da doTERRA, que são os óleos essenciais que eu conheço, utilizo e trabalho. Então, hoje a gente não vai falar só de um cheirinho, mas de óleos essenciais naturais, seguros e de grau terapêutico, ou seja, que tenham uma química natural potente. E aí é por isso que vai ter um efeito tão rápido no nosso organismo. Então, eu vou passar para o próximo slide e mostrar para vocês como nós podemos utilizar os óleos essenciais no dia a dia. A primeira forma de uso é o uso aromático. No nosso sistema olfativo tem uma conexão direta com o nosso sistema límbico, onde em pouco mais de 30 segundos você já consegue induzir o seu sistema límbico a despertar uma memória, uma emoção. Se você colocar só 4 ou 5 gotinhas de um óleo essencial no seu difusor, ele espalha uma névoa bem fina, mas ao mesmo tempo muito poderosa no ar, liberando os efeitos aromáticos e químicos dos óleos essenciais no ambiente onde você está. Então, para mim, o difusor e a forma aromática é a forma mais eficiente para você iniciar o uso de um óleo essencial. Porque é aromaticamente que ele ativa mais rápido o nosso foco, concentração e emoções. Então, por exemplo, se eu sou uma psicóloga e quero utilizar os óleos essenciais para modificar uma emoção, para trazer uma memória, aromaticamente vai ser a forma mais rápida desse óleo essencial se encontrar no meu sistema olfativo. Por quê? Quando a gente faz a ingestão, essas moléculas elas podem ser quebradas. Quando a gente faz o uso aromático, elas vêm inteirinha e não tem nenhum processo de filtragem para quebrar as moléculas. Elas simplesmente entram no nosso sistema límbico. Então, nós podemos utilizar tanto um difusor no ambiente, quanto pingar uma gotinha na mão e inalar profundamente. Ele vai fazer efeito do mesmo jeito. A diferença é que no difusor, você vai recebendo doses homeopáticas durante o dia sem ter que lembrar de desenvolver o hábito de pingar gotinha na sua mão. A segunda forma de uso é o uso tópico. O uso tópico é quando nós utilizamos aplicando diretamente na nossa pele, como, por exemplo, fazer uma massagem, ou quando a gente aplica em uma queimadura, ou até mesmo no nosso rosto para ter um efeito rejuvenescedor, por exemplo. Nós sempre devemos aplicar o óleo essencial na pele com um pouco de óleo de coco fracionado ou com algum creme da nossa preferência. Para o óleo essencial não evaporar, e permanecer mais tempo na sua pele, porque os óleos essenciais, eles são muito voláteis, então eles evaporam muito rápido, e é por isso que eles fazem um efeito tão rápido. Então, você pode aplicar ou pela noite, ou pela manhã,
nos seus pés, no umbigo, na coluna, na nuca e nos pulsos. Então, você pode escolher a melhor forma de uso para você no uso tópico. Quando a gente fala da terceira forma de uso, é a ingestão. Então, você também pode fazer o uso interno dos óleos essenciais. Para fazer esse uso interno, você pode colocar o óleo essencial em um copo com água, você pode colocar ele diretamente no mel ou em uma cápsula. A cápsula é a melhor forma para os óleos essenciais quentes, como orégano, canela, que vão ter um efeito mais forte na sua boca, ou para as misturas. Então, eu quero usar um óleo para memória, um óleo para digestão, um óleo para alegria. E aí você coloca tudo na sua cápsula vazia e ingere. Lembrando que a gente só pode ingerir óleos essenciais com uma certificação de pureza, ou seja, que vão garantir que desse óleo essencial não tem agrotóxicos, não tem nenhuma mistura sintética para que esse óleo essencial faça efeito no nosso organismo. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês das nossas emoções, concentração e produtividade e o quanto isso afeta o nosso organismo. Deixa eu passar o slide aqui. Ok. Então, quando nós falamos de emoções, e por que que é importante a gente entender isso aqui? A gente sabe que um estado, por exemplo, depressivo, afeta a nossa produtividade, afeta quando a gente está num ambiente de trabalho e também afeta os nossos relacionamentos. Então, quando a gente vai falar de concentração e foco no trabalho, a gente precisa necessariamente falar das nossas emoções e como é que a gente pode usar os óleos essenciais a nosso favor para que eles tenham esse efeito de foco e concentração. Então, quando a gente vai ver como o nosso corpo funciona, bilhões de moléculas de neurotransmissores trabalham constantemente para manter o nosso funcionamento do cérebro, gerenciando tudo, desde a nossa respiração, batimento cardíaco, até os níveis do nosso aprendizado e concentração. Então, é como se a gente fosse uma grande fábrica funcionando e ninguém pode roubar a energia de ninguém. Todo mundo tem que estar funcionando junto. Então, os óleos essenciais, eles são tão eficazes no nosso organismo porque os neurotransmissores, eles são definidos como mensageiros químicos que transportam mensagens. Eles estimulam e equilibram os sinais entre os neurônios ou células nervosas e outras células do nosso corpo. Esses mensageiros químicos podem afetar uma ampla variedade de funções físicas e psicológicas, incluindo nossa frequência cardíaca, sono, apetite, humor e medo. Então, quando a gente fala que os óleos essenciais são químicas naturais, nós estamos falando o quanto eles estimulam ou inibem o funcionamento do nosso cérebro, que muitas vezes pode estar preguiçoso, deixando de produzir alguma coisa que seria necessária para a gente, como, por exemplo, serotonina e dopamina. Então, mais para frente, a gente vai falar um pouco sobre como eles afetam o nosso humor. Eu vou falar alguns nomes, algumas substâncias químicas aí que fazem parte do nosso organismo. E por isso é importante entender a importância da serotonina e dopamina no nosso dia a dia hoje. Então, a serotonina, ela desempenha um papel muito importante na regulação e modulação do nosso humor, como sono, ansiedade, sexualidade, o nosso apetite. E os inibidores seletivos da recaptação de serotonina, geralmente, eles podem ser estimulados através do limoneno, que tem, por exemplo, nos óleos cítricos. Então, é muito importante a gente ter, muitas pessoas utilizam medicações, né, quando elas querem ter essa sensação antidepressiva. E essas medicações são prescritas também para ansiedade, transtorno de pânico, ataques. E eles trabalham para equilibrar os níveis de serotonina, bloqueando essa recaptação no nosso cérebro, o que pode ajudar a gente a ter um humor melhor e reduzir os sentimentos de ansiedade, que atrapalham a nossa produtividade, a nossa concentração. Já a dopamina, ela desempenha um papel muito importante na nossa coordenação de movimentos do corpo. Então, a dopamina também está envolvida em uma recompensa, né? Quando a gente tem essa sensação de que a gente foi recompensado porque fez algo bom, ou motivação, acréscimo. Quando é que a gente tem essa sensação? Quando a gente utiliza drogas ou algumas medicações viciantes, elas aumentam os nossos níveis de dopamina no cérebro. E por isso que a gente sente tanto prazer. E algo que é importante entender, por exemplo, a doença de Parkinson, que é uma doença degenerativa, ela resulta em tremores, prejuízos no nosso movimento motor e ela é causada pela perda de neurônios geradores de dopamina no cérebro. Então, o que a gente vai falar aqui dos óleos essenciais hoje é como eles são estimulantes
e o quanto eles estimulam a serotonina e dopamina no nosso ambiente de trabalho. Então, o primeiro óleo essencial que eu separei é o óleo essencial de foco e concentração. É o alecrim. Eu vou dar algumas outras opções e aí eu peço que vocês vão se identificando conforme eu vou falando do perfil de pessoas que utilizam esses óleos, porque eu acredito que cada organismo é diferente um do outro. Então, por isso, nós precisamos ter várias opções e entender que, às vezes, o alecrim é ótimo para mim e um vetiver é melhor para você, porque como é um produto natural, ele vai agir diferente. Então, eu gosto muito do óleo essencial de alecrim, principalmente porque ele já era utilizado na Grécia Antiga, então ele é um óleo muito famoso, conhecido como o óleo do estudante. Por quê? Na Grécia Antiga, os estudantes faziam tranças no cabelo ou colocavam alecrim no cabelo para quando eles iam estudar, então ele era o símbolo do estudante. E acreditavam que aquilo era uma crença, era uma questão de respeito, utilizavam o alecrim para mostrar quais eram os estudantes e tudo mais, faziam essas tranças, mas na verdade, depois de muito tempo com a nossa tecnologia e os estudos, eles perceberam que o alecrim tinha sim um efeito nos estudantes para que eles pudessem ter mais foco e concentração. E aí os pesquisadores da Universidade de Northumbria realizaram um estudo e afirmaram que foram recrutados 60 voluntários para esse estudo e, de acordo com os pesquisadores, alguns compostos do óleo essencial de alecrim podem ser responsáveis por mudanças no desempenho da memória. Um deles é chamado de cineol. Além de ter um cheiro muito bom para quem gosta desse tipo de cheirinho, ele pode agir da mesma forma que os remédios permitidos para tratar demência, causando um aumento em um neurotransmissor chamado acetilcolina, que vai agir diretamente na nossa memória. E para a gente intensificar o estado de alerta enquanto a gente está estudando, a gente pode combinar esse óleo essencial com algum óleo cítrico da nossa preferência, como uma laranja, um limão siciliano, uma tangerina, que são óleos que vão deixar a gente em um estado de humor mais feliz, mais alegre. E eu vou falar um pouco deles para frente. Então, o óleo essencial do alecrim, gente, ele é sim confirmado em estudos científicos que memória, ele melhora a nossa memória e ativa, sim, as partes do cérebro que cuidam da nossa concentração. Então, não é só o cheirinho, não é só o mito grego, ele realmente, cientificamente, ajuda no nosso foco e concentração. Eu, particularmente, tenho uma história bem interessante, eu tenho um amigo que é advogado em São Paulo e ele estuda muito para concursos públicos porque ele quer ser juiz. E ele me perguntou se tinha algum óleo essencial que ele poderia deixar ali no ambiente de estudo dele, no difusor, enquanto ele estivesse estudando para as provas, porque eles estudam durante vários anos e ele já tinha feito várias provas, mas nunca passava para a segunda etapa. Então ele começou a utilizar o óleo essencial de alecrim todos os dias para poder estudar. E quando ele foi fazer a segunda prova, ele colocou uma gotinha de alecrim na mão, inalou, e foi a primeira vez que ele conseguiu passar pela segunda etapa, para a segunda etapa do concurso lá de juízes. Então ele falou para mim: olha, eu não sei se foi o alecrim, eu não sei o que é que foi, mas eu sei que dessa vez eu usei o alecrim e eu passei para a segunda fase. Então ele está super feliz e ele tem uma crença muito forte agora no alecrim, que ajudou ele para passar por essa prova. Então, agora, o segundo óleo essencial que eu vou compartilhar com vocês sobre foco e concentração é o óleo essencial de vetiver. O óleo essencial de vetiver, ele é muito utilizado nos casos de déficit de atenção e hiperatividade. E eles já foram comprovados que crianças que têm acesso ao vetiver e têm hiperatividade conseguem se desenvolver 30% a mais depois que elas conseguem utilizar o óleo essencial de vetiver, tanto no ambiente dos estudos quanto em casa. Então, elas ficam mais tranquilas e conseguem se concentrar melhor. Se o seu caso é... Uma coisa é a gente concentrar. Às vezes a gente está lendo e aí a gente fica pensando na morte da cabrita, alguma coisa assim. O seu pensamento fica voando, mas o seu corpo está tranquilo. Então, o alecrim vai te ajudar para o foco e concentração. Agora, se você é hiperativo, você tem muita energia, e aí você não consegue ficar sentado para estudar, porque você fica muito eufórico, muito agitado. Então, o vetiver é o seu óleo. Ele vai fazer você ficar um pouco mais aterrado. Então, algumas dicas é usar o vetiver antes de ir para a cama para ter um sono melhor e de qualidade, o que também vai te ajudar no dia seguinte a ter uma clareza mental, um foco e concentração, porque até mesmo a nossa noite de sono afeta a nossa concentração no trabalho no dia seguinte. Durante o dia, você pode adicionar vetiver em um difusor
ou você pode misturar algumas gotas com um óleo cítrico, que é estimulante. Então, o vetiver vai ser um sedativo, vai ser um calmante. E o óleo cítrico vai ser um estimulante, mas ambos vão trabalhar juntos para sua concentração. E aí é importante, se eu pudesse só dar uma dica sobre o vetiver, ele é uma raiz, gente, que fica extremamente fixada no lugar onde ela está. E para eles conseguirem tirar essa raiz e fazer o óleo essencial, eles têm que bater, bater, bater nessa raiz até ela soltar toda a terra, que ela está amarrada nessa terra. Então é por isso que eles dizem que as plantas, elas mostram no nosso corpo aquele efeito que elas também têm na natureza. Então ele é uma planta tão agarrada no momento que ele está no aqui e agora, que ele não te deixa ficar flutuando para depois, para antes, ele deixa o seu corpo aqui e agora, fixado nesse momento. Então ele vai ajudar muito para as pessoas que têm ansiedade e que ficam com o corpo muito acelerado. Agora um outro óleo essencial, casos, é o olíbano. Ele é famoso no mundo da meditação por ser um óleo essencial aterrador, por te deixar mentalmente presente aqui e agora, a ponto de elevar o seu cérebro para as ondas mais altas. Então, existe um componente em alguns óleos essenciais que é especial para o caso de hiperatividade, que é o mirceno, uma molécula capaz de reduzir a impulsividade e agitação mental, a ansiedade e até os casos de convulsão. Essa molécula é encontrada em alguns óleos essenciais, como, por exemplo, o olíbano, a tangerina e a manjerona. O olíbano promove concentração superior e é capaz de elevar a sua mente a estados meditativos. Então, quando você precisa estudar alguma coisa e ponderar sobre aquilo, não só ler, mas ler e conseguir ponderar para tirar conclusões, para ver qual é a melhor alternativa, tomar decisões, o óleo de olíbano ele é muito bom. Por isso, ele ajuda também as crianças no processo de cognição. Criar novas conexões, estabelecer, tomar decisões importantes, que muitas vezes a gente tem medo de fazer, e aí, por ter esse medo, a gente fica um pouco ansioso e vai deixando essas tarefas para depois. Então, ele é muito bom quando você tem que tomar essas decisões e precisa tomar elas agora, para não ficar procrastinando no trabalho. Desde a antiguidade, o olíbano é utilizado para trazer a clareza mental, estimular a memória, especialmente em momentos de concentração e meditação. Como nós já falamos, os óleos essenciais concentram esse poder nas plantas. Por exemplo, para a gente obter 5 ml do óleo essencial de olíbano, a gente precisa de cerca de 1 kg de resina. Entenderam como são preciosidades que a gente tem na nossa mão? Elas já vêm destiladas, mas é necessário todo um processo para que esse potinho chegue na sua mão. Por isso que quando eu falo, se você colocar uma ou duas gotinhas na sua mão e inalar ou fazer uma massagem, já vai ter um efeito muito potente, porque uma gotinha significa muito quando a gente está falando de um óleo essencial. Agora, o outro óleo essencial que eu gostaria de compartilhar com vocês, ele é sobre a nossa energia, sobre a nossa vitalidade. Até porque a gente precisa se concentrar, mas a gente também precisa ficar com uma energia vital no nosso corpo, porque senão a gente se concentra, mas fica com muito sono, fica sem energia. Então, vamos falar um pouquinho sobre isso. Tem um óleo essencial que ele é um mix. Eu comentei com vocês sobre os óleos cítricos. Os óleos cítricos, eles dão esse boom, esse up na gente, eles dão essa vontade de fazer as coisas. E existem alguns óleos essenciais, como ylang ylang, como a lavanda, como a melissa, a sálvia, que são óleos essenciais muito importantes para a nossa vitalidade. Por quê? Eles mexem no nosso humor. Eles deixam a gente mais alegre, mais em paz. Independente se você estava chateado por causa de uma ansiedade, por causa de uma frustração, o Elevation ele é um mix para dizer assim, eu não sei qual é o seu problema, mas qualquer que seja o seu problema, a gente misturou aqui todos os óleos essenciais que podem te deixar mais feliz. Então pode ser que se você testar um agora, não funcione. Mas se você testar todos esses ao mesmo tempo, a probabilidade de dar certo vai ser maior. Então, o Elevation ele é um mix perfeito para aqueles momentos em que a gente precisa se revigorar. Esse mix ele é empolgante, ele promove uma combinação revigorante dos óleos essenciais que pode elevar o seu humor e aumentar a sua energia. Então, o Elevation ele combina os aromas florais mais alegres e também cítricos, criando assim um mix peculiar que promove um humor positivo e sentimentos de paz e confiança. Então, eu digo que quando a gente está feliz, o nosso corpo não dá espaço para dor, ele não dá espaço para preocupações, porque a gente está muito feliz, a gente está muito eufórico. E é assim que o Elevation deixa.
Nós indicamos muito o Elevation para as pessoas que estão passando por depressão ou que por alguma situação não sabem por que estão tristes. E ele realmente funciona de uma maneira muito incrível quando a gente utiliza ele aromaticamente. Pode pôr no difusor, pode pôr uma gotinha na mão para que você fique mais alegre. Então você pode difundir ele no seu ambiente para ter uma sensação de autovalorização, enquanto você também ajuda os seus sentimentos de inquietação, não sabe de onde está vindo talvez essa tristeza, essa irritabilidade. Você pode utilizar ele logo cedo para criar um ambiente positivo e energizante em casos de desânimo. Às vezes a gente está indo todos os dias no trabalho, mas tem outras coisas que queria estar fazendo ou não queria estar ali. Então ele é um óleo que ajuda a gente a ficar mais feliz onde a gente está. E também você pode aplicar ele sobre o seu coração e nas têmporas ou nos punhos para elevar o seu humor e promover essa sensação de vitalidade. Então, gente, o óleo essencial de Elevation é um óleo que todo mundo vai querer ter nesse período de pandemia, principalmente. Agora eu vou falar não só de alegria, mas também de energia, porque é um mix muito importante. Então, nós podemos utilizar um óleo essencial que vai promover essa sensação de alegria e juntar ele com hortelã-pimenta. Por quê? O óleo essencial de hortelã-pimenta, ele é constituído por mentol. E mentol é a razão pela qual ele é ativo para a nossa mente e também estimulante. Então, o hortelã-pimenta, você não consegue colocar uma gotinha e virar e dormir. Ele é um óleo essencial que estimula, ele te deixa eufórico, ele te deixa para cima, ele te dá energia para caminhar, para correr, ele abre as suas vias aéreas, ativa a sua circulação, acelera o metabolismo, então ele te desperta. Então, quando a gente coloca um óleo essencial como hortelã-pimenta junto com o óleo essencial da alegria, você fica ao mesmo tempo mais feliz e eufórico. E aí você fica com energia para fazer o que você precisa fazer. Você acaba fazendo mais coisas ao mesmo tempo, você consegue fazer mais tarefas que antes você demoraria muito tempo para fazer. Porque você tem um estímulo para o seu corpo, um empurrãozinho para dizer vamos trabalhar um pouquinho. E aí o seu corpo ele se sente recompensado. Porque ele olha, eu não estou trabalhando sozinho, eu tenho um estímulo. Então, o óleo essencial de hortelã-pimenta, de acordo com a doutora Anne, que fez um estudo sobre os óleos essenciais e o câncer, ele vibra na frequência 78. E quando ele está em contato com o ser humano, até mesmo pela simples inalação, quando a gente coloca uma gotinha na nossa mão e inala, ou quando a gente coloca umas gotinhas no nosso difusor durante o dia e deixa ele difundindo lá com outro óleo essencial, ele é capaz de entrar numa espécie de sintonia e uma frequência corporal com a gente e vai elevando a nossa frequência corporal. Ou seja, a energia naturalmente presente no óleo pode, por meio de interação molecular, equilibrar o nosso estado energético também. Então, olha como isso é incrível, né? Ele pode mudar o nosso estado energético. E agora eu gostaria de falar um pouquinho para vocês sobre óleos essenciais para controlar o nosso emocional. Porque eu falo que o nosso metabolismo, a nossa energia, a nossa produtividade, a nossa imunidade é um resultado da nossa alegria, é um resultado do nosso sistema emocional. Porque se a gente está muito triste também, o nosso corpo, por mais que ele tenha todo o necessário dentro dele para trabalhar, para fazer as atividades, ele não consegue, porque tem algo tomando aquela energia dele. Então, pode ser por falta de alegria, ou pode ser por uma tristeza exacerbada, ou por uma ansiedade. Então, além de falar de foco e concentração, que a gente falou nos três primeiros, né? Com o alecrim, o vetiver e o olíbano. Além de falar de alegria e energia, que a gente falou do elevation, os cítricos e o hortelã-pimenta, eu também vou falar sobre estresse e ansiedade, que podem afetar muito a nossa produtividade e a nossa concentração. Então, os dois óleos essenciais que eu elegi foram o óleo essencial de lavanda e o óleo essencial de balance. Por quê? A lavanda, ela é um óleo essencial rico em linalol. E eu já vou mostrar para vocês que isso vai ter um efeito muito bom no nosso organismo quando a gente fala sobre ansiedade. Por quê? O estresse, ele é uma resposta física do nosso organismo a um estímulo.
Então, quando você está estressado, seu corpo pensa que você está sob ataque de alguma coisa e ele muda para um modo de luta ou de fuga e ele começa a liberar energia. Tanto que você começa a ficar suado, muitas vezes você fica meio avermelhado, porque você está pronto para correr, você está pronto para ir para a briga. Então, ele libera uma mistura bem complexa de hormônios e substâncias químicas, como adrenalina, cortisol. E para isso, é para preparar o seu corpo para essa ação física. Quando você não vai para cima, você fica naquele estado de estresse sentado, o seu corpo ele reinjeta toda essa energia em você e você não sabe o que fazer com ela. Então, você fica, às vezes, suando frio, às vezes, com o coração acelerado, muito vermelho. Você não sabe se come, se deixa de comer e isso não é positivo. Então, antigamente, quando a gente sentia isso, era quando tinha um animal correndo atrás da gente, a gente saía correndo junto, ou ia para a caça, ou ia para o combate. Hoje em dia, a gente precisa eliminar isso. E uma das formas de eliminar é atividade física, é fazendo alguma coisa que naquele momento te dê prazer ou gaste essa energia, ou é evitar chegar nesse momento. Então, quando a gente trabalha com a lavanda, a gente ajuda os nossos níveis ficarem mais baixos, mais equilibrados. E ele vai dar essa sensação de tranquilidade, de calma. Ninguém está te atacando agora. Então, a lavanda ela é muito utilizada nesses momentos de estresse. E para nossa ansiedade, que hora vai, hora vem, eu escolhi o óleo essencial de Balance, porque ele vai dar essa autoconfiança, essa sensação de que está tudo bem, mesmo que você se estresse. Por quê? O Balance ele é um equilibrador emocional. Então, ele não vai deixar você ficar ora ansioso, ora tranquilo. Ora ansioso, ora tranquilo. Porque isso para o nosso organismo também é muito ruim, é muita inconstância. Então, para você estar constante emocionalmente, se você está muito ansioso, você pode utilizar o óleo essencial de Balance no seu difusor, ou na sua nuca, ou inalando profundamente, respira, segura até 5 segundos e solta para fazer as trocas gasosas. E aí a ansiedade, gente, é um alerta para o nosso corpo, que ajuda a gente nos novos desafios, mas ela atrapalha quando ela se torna uma rotina. Então, dessa forma, é possível que a ansiedade se torne um grande problema quando ela ocorre de maneira muito frequente no nosso dia a dia. Então, a gente precisa sempre controlar os nossos níveis de ansiedade. Como? Se concentrando em coisas que vão fazer a gente mais feliz. Se concentrando nas atividades que a gente consegue fazer, não nas que a gente não consegue. Focando nas coisas que são importantes para nós. E também dando um momento para o nosso corpo para que ele seja alegre. Eu acredito, com a psicologia, que quando você tira um momento do seu dia para ver qual óleo você quer usar, o que é que você quer sentir, o que é que você não quer sentir hoje, você já está mostrando para ele que você se preocupa com ele. E com esse pequeno autocuidado, ele vai dar uma sensação de serotonina e dopamina, de recompensa para você. Porque você tirou um momento do seu dia para cuidar do seu corpo, que tem feito tudo por você. Então, é muito importante a gente controlar os nossos níveis emocionais para ter uma produtividade, porque afinal o nosso corpo é nossa ferramenta de trabalho. Então, a gente precisa cuidar dele tanto fisicamente quanto emocionalmente. Bom, esses eram os óleos essenciais que eu tinha preparado para vocês, especificamente para foco e concentração. E eu gostaria que a Alexandra compartilhasse com a gente as experiências que ela teve desde que ela começou a utilizar os óleos essenciais. Me ouve? Dá para me ouvir? Uhum. Eu trago aqui para compartilhar, fisicamente eu falei da copaíba, que é o óleo do meu coração, eu brinco, né? Então, utilizei para a minha inflamação na garganta, né? E para essa questão do foco, da concentração, eu trago aqui aos colegas, às amigas e amigos, o óleo de laranja, o de laranja selvagem, que é um óleo cítrico, tá? Tabata já compartilhou conosco sobre as propriedades, né? Aquilo que todos os óleos cítricos trazem, mas em especial eu tenho no trabalho, na advocacia, muita dificuldade, às vezes, de focar. Então, eu sou daquelas que eu abro 5 telas no meu computador. Eu vou lendo e-mails, eu vou acessando andamentos de processo, eu já tenho uma petição
eu estou fazendo, eu vou olhando jurisprudência e fazendo várias coisas ao mesmo tempo. Quando eu comecei a usar o óleo de laranja, eu percebi que eu consigo agora me concentrar mais focando. Então, eu respondo primeiros e-mails, aí eu vou para aquilo que é notícia, que eu preciso ler, jurisprudência que eu vou me atualizar, agora é só petição, e aí quais são as ferramentas que eu preciso para a petição, e conseguir, inclusive, me organizar mais no trabalho. Então, eu uso aromaticamente a importância do olfato, né, de nós utilizarmos esse sentido que vai levar diretamente para o cérebro o aroma, né, do óleo essencial. Quem não possui um difusor, eu tenho um aqui no escritório, que é assim o meu mais novo companheiro, né, de equipe, é um difusor. E pode se valer dessa forma simples, como a Tabata trouxe, né? A gente pingar o óleo na mão, esfregar as mãos, colocar sobre o nariz e inalar. Então, é necessário que a gente potencialize, que a gente também traga para os nossos ambientes de trabalho, né, algo que vá nos fazer bem. E os óleos essenciais, eles têm essa propriedade, eles trazem esse benefício. Queria reforçar essa questão do uso, né, com relação ao uso aromático, falei dessas duas formas e da importância do difusor, mas também você pode usar topicamente, né, passar o óleo essencial na sola dos pés, por exemplo, principalmente no dedão, que é onde você tem ali uma ligação depois, né, corporal intensa com o cérebro. A questão também da nuca, até quando a gente faz essa inalação simples, fica óleo, às vezes, um excesso na mão. O que é que faz? Né? Passe na nuca, passe aqui, né, no final da sua cabeça, que isso também vai propiciar que possa, né, ter uma conexão diretamente com o nosso sistema nervoso. E Tabata pediu ainda sobre as minhas experiências. Dormir bem é algo muito importante. Então, quando ela fala da lavanda, e aí eu trago a minha experiência da gente ter um sono, né, tranquilo, um sono que vá realmente nos propiciar o descanso. Isso não significa, às vezes, várias horas de sono, várias horas dormindo, não. Mas a qualidade desse sono. E a lavanda eu uso topicamente, né, passo aqui nas têmporas, passo na minha testa, passo abaixo do nariz, que é que me trouxe, né, essa experiência de, assim, eu confesso, voltar inclusive a sonhar, a dormir de forma tranquila, né, e sem perder horas, sem falar assim, ah, estou dormindo além do horário da minha manhã que eu deveria acordar. Não, muito pelo contrário, acordo certinho no horário combinado, mas sinto-me revigorado no outro dia por ter tido um verdadeiro descanso, né? Faço uso também do hortelã-pimenta, né? Do hortelã, eu uso em pastilhas. Então, eu tenho um protocolo meu diário, né, que eu utilizo de óleos essenciais para que a minha saúde ela esteja afinada emocional e fisicamente. Essas são as minhas experiências e, em especial, como eu falei, a laranja para o foco, para o trabalho, que é o que tem assim no ambiente aqui meu do escritório, aqui no meu escritório em casa, feito bastante diferença. Muito obrigada por compartilhar, Alexandra, a sua experiência. Pessoal, quem tiver dúvidas, se vocês tiverem dúvidas sobre algum óleo essencial, sobre algumas das questões que eu falei sobre foco, concentração, se tem alguma contraindicação nesses casos, qual que é melhor para o ambiente, eu estou à disposição para responder. Enquanto vocês vão enviando aí, eu vou mostrar para vocês no próximo slide como vocês podem adquirir esses óleos essenciais. Então, existem duas formas de vocês terem esses óleos essenciais na sua casa. Você pode iniciar o uso dos óleos essenciais como um cliente preferencial, né? Então, você pode comprar ele com desconto, você pode procurar
um consultor e falar, olha, eu quero comprar ele com desconto, como é que eu faço? E aí ele vai te explicar como é que você pode adquirir os óleos com 25% de desconto, sendo um cliente preferencial, comprando diretamente da empresa para que você tenha esse desconto e os óleos cheguem com segurança na sua casa. E uma outra forma é sendo um consultor de bem-estar. Então você também pode utilizar os óleos essenciais e compartilhar o benefício deles com as pessoas que vocês conhecem, compartilhando soluções naturais através do uso dos óleos essenciais, né? Então, isso também pode ser uma renda paralela no seu dia a dia. Ah, eu vi que a Andréia levantou a mão. A Maria Lúcia também perguntou se pode perguntar pelo microfone. Pode, Andréia, você quer perguntar que você levantou a mão e aí depois a Maria Lúcia faz a pergunta dela. Eu não estou sabendo como que faz a pergunta. Ai, pode, gente. Pode perguntar aí mesmo pelo áudio. Ah, perfeito. Eu tenho rinite alérgica e eu gostei muito de experimentar o óleo de laranja que a Alexandra me proporcionou. E só que logo em seguida começou a coçar o nariz e espirrar. Existe alguma outra forma para estar utilizando? Existe. O óleo essencial cítrico, ele vai te ajudar. Mas no caso de rinite alérgica, o óleo mais indicado é um óleo essencial chamado Breathe. Ele é um óleo essencial azulzinho. Eu vou até ver se eu acho a imagem dele aqui para te mostrar na minha tela. Mas ele é um óleo essencial que tem um mix de melaleuca, que é um secativo bactericida. Então, ele vai ajudar a expulsar qualquer micro-organismo que esteja te causando essa alergia. E ele tem o mentol, ele tem o hortelã-pimenta. Então, ele vai ajudar nessa sensação de abrir as vias aéreas. Então, para quem tem rinite, sinusite, asma, esse é o óleo essencial indicado, porque ele é o nosso mix respiratório. Por conter o eucalipto, ele também é um broncodilatador. Então, a longo prazo, conforme você vai utilizando o óleo essencial de Breathe, você vai ter um resultado muito melhor para a sua respiração. Entendi, muito obrigado. De nada. A Maria Lúcia queria fazer uma pergunta. Boa noite. Estou amando. Assisti final de semana as palestras da semana passada do YouTube, que eu não tive como assistir. E assim, a pessoa assiste assim, tá? A pessoa não sabe fazer o trem mal feito, não. Ou ela faz ou ela não faz. Muito bom. E eu falei, eu conversei esse final de semana, a Alexandra falou comigo o final de semana inteiro, né, Alexandra? Obrigada e desculpa de perturbar. Porque eu trabalho na área de estética, embora eu trabalhe com depilação, mas a minha formação é estética. Então, assim, ativos para mim é um nome comum. Eu sei como eles funcionam. Então, assim, não tem segredo. O óleo de malaleuca, eu sei que ele é antifúngico. O óleo de menta, então, assim, eu conheço, inclusive, esses eu tenho em casa para o meu uso de uma outra marca. Mas aí, quando a Alexandra me chamou e vamos olhar e tudo, como eu estou na quarentena sem fazer nada, falei, pelo menos isso, eu vou dizer que estou fazendo. Aí comecei a estudar os óleos. Eu fiquei com uma dúvida na palestra de hoje. Porque na semana passada foi dito que o óleo, quando ele é mix, ele não pode ser, não pode ser consumido, certo? Mas eu posso então fazer um mix e colocar em cápsula? Não pode ser consumido ou ingerido, né? Eu posso colocar em cápsula? Como funciona? Depende do mix. Por exemplo, o óleo essencial de Deep Blue, ele é um mix de cânfora com camomila azul e wintergreen. Então, são óleos essenciais analgésicos que a gente só pode utilizar topicamente por causa da planta, porque essa planta não é uma planta ingerível. Mas quando você vai fazer, por exemplo, você vai utilizar um mix, como é o nome do Zendest, que é um mix de anis, hortelã, cominho, são plantas que são ingeríveis. Então, esse é um mix ingerível, o outro é um mix tópico. Mas também, se você quiser fazer o seu próprio mix, então, digamos, eu tenho questões digestivas. Então, eu vou colocar em um potinho 10 gotinhas do óleo essencial de hortelã, 10 gotinhas do óleo essencial de cominho, 10 gotinhas do óleo essencial de laranja. E aí, eu posso ingerir o meu próprio mix que eu fiz para minha digestão. Nesse mês, eu decidi utilizar, junto com o Zendest, a pimenta preta,
porque eu sei que ela ajuda nos gases, em dores abdominais. Então, eu juntei a pimenta preta na minha cápsula. Então, eu coloco 2 gotinhas de Zendesh, 1 gotinha de pimenta preta e faço a ingestão. Certo. Só mais uma dúvida. O que que acontece? Na alopatia, você acredita, você tomou remédio, curou a doença, acabou e você para. Pela sua fala no outro dia, eu subentendi que é uma constante, né? Você vai trabalhando, então não tem aquilo, sou curada. Não, vou trabalhando de forma a não adoecer, não ficar, e com o tempo melhorando. Exatamente. É isso? Então o que, que eu falo? Nós cuidamos da nossa saúde e não da nossa doença. Todo o tempo que eu gasto, meu tempo, meu dinheiro, minha energia, utilizando os óleos essenciais, eu tô cuidando da minha saúde de forma preventiva. Então, é claro que se eu tiver um resfriado, eu posso fazer um gargarejo com copaíba, com um mix que tem o on-guard, o cravo, porque vai ajudar a minha garganta. Mas depois que passar o resfriado, eu continuo tomando 1 gotinha de on-guard todos os dias, porque eu sei que ele é um imunoestimulante. Então eu não quero deixar o meu corpo fraco a ponto de adoecer, eu quero manter ele sempre forte. Por isso que eu não tenho depressão, mas todos os dias eu utilizo um óleo cítrico. Não porque eu tô triste, mas porque eu quero sempre estar feliz. Então eu cuido e eu faço as listas, quando eu faço o meu protocolo mensal, que a Alexandra falou, eu tenho um protocolo. Quando as pessoas assistem as minhas aulas, eu estimulo todo mundo a fazer os seus protocolos. Todo mês, senta e fala assim, o que, que eu quero sentir na minha saúde? E aí a gente faz as listas das coisas que a gente vai estimular o nosso corpo. E eu nunca posso deixar de estimular, porque é que nem uma academia. Se eu paro de malhar, os meus músculos ficam fracos, eu começo a sentir dor. Então, se eu quero ter uma saúde boa, eu não posso esperar que o meu corpo vai ser simplesmente saudável. Eu preciso todos os dias utilizar alguma coisa para estimular aquilo que eu quero ter ou que eu quero ser. Tá joia, obrigada. De nada. Queria... Oi? Ah, pode falar, Alexandre. Se não tiver ninguém ainda inscrito, queria compartilhar, por exemplo, é o que eu faço com a copaíba. Então, eu sempre falo da copaíba, né? Mas, e no início, quando eu utilizava aromaticamente, eu inalava pela manhã e à noite uma gota de copaíba, né? Sempre no sistema aqui da conchinha. Hoje eu já faço a ingestão, uma gota sublingual. Então, eu não deixo, mesmo não tendo já há mais de um ano inflamação na garganta, eu não deixo de utilizar, né, a copaíba, que virou meu óleo do coração. E aí a gente vai introduzindo, por isso que eu falo do protocolo, porque eu faço uso de outros óleos, né, para determinados momentos. Como falei, inclusive, da laranja, que é para o momento meu do trabalho, que é um óleo que tem uma capacidade de me elevar, além de me desintoxicar e acalmar. Então, a gente vai, aos poucos, introduzindo outros. E há uma peculiaridade. Nós não podemos esquecer em óleos essenciais. Eu diria que eles têm funções múltiplas. Então, muitas vezes, você até inicia para um determinado benefício e você vai perceber que tem outros. Mas nós somos pessoas diferentes, né? Cada ser é um ser singular. A anatomia humana é igual, mas nós somos seres singulares. Então, às vezes, aquilo que para mim é uma excelente adaptação, para outros pode não ser. Existe uma vasta, um universo de óleos que estão aí para que a gente possa, né, valer-se dos seus benefícios. Então, é algo que, assim, não se preocupe. Você vai, né, como diz o cuiabano, tateando, e você vai, sim, encontrar aquele, né, Andréia, que mencionou, outras que podem estar em dúvida, aquele que vai me trazer o maior benefício. Né? E pode ser, não ser apenas um. Eu queria, assim, encerrar ainda só contribuindo, que fiz uma leitura apurada nesses últimos tempos sobre o uso dos óleos e as emoções. E além da proteção do nosso cérebro, a gente pensar em
os olhos relacionados sempre, né, nessa questão do foco, da concentração, isso sempre nos vem a questão do cérebro, né, o sistema nervoso, mente. O intestino é o nosso segundo cérebro. Eu tenho lido e estudado, né, não sei se é a opinião de Tabata também sobre isso. Então, nós precisamos ter muita atenção com aquilo que nós comemos, né, e o funcionamento de todo o nosso aparelho digestivo também tem que estar assim, redondinho, porque eles têm, um sistema que tem muita conexão, né, com as células que vão também fazer essa atuação no sistema nervoso central também. Então, existem óleos, a mencionou os ingestos, entre outros que auxiliam, por exemplo, na digestão. E um sistema digestivo muito bom, funcionando regularmente, ele também vai propiciar foco, atenção, né, e uma melhor produtividade no nosso trabalho. Com certeza, inclusive a nossa memória, né, afeta muito o funcionamento do nosso intestino. Então, Alexandra, muito obrigada por essa oportunidade. Para as pessoas que estão aqui, vocês podem procurar a Alexandra se vocês tiverem alguma dúvida, ela tem o meu contato, está sempre em contato com a gente. Essa semana, na quarta-feira, a gente vai começar o nosso curso, né, onde a gente vai explicar um pouco sobre como utilizar os óleos essenciais. Tem uma aula, inclusive, que se chama 100 maneiras de usar os óleos essenciais na sua culinária, na pele, no seu dia a dia, na sua casa. E a gente vai falar sobre todos os benefícios em 8 aulas. É claro que eu acredito que 8 aulas não é o suficiente para a gente falar de tudo que eles têm para oferecer, mas já vai dar para ter uma noção para a gente começar a utilizar eles sem medo no nosso dia a dia, né? Então, Alexandra, se você quiser fazer algum fechamento, a gente não tem mais nenhuma pergunta. Agradecer, né, a cada um e a cada uma que veio participar. Eu havia pensado inicialmente nos colegas da advocacia, e aí eu pensei, não, tem também os amigos e amigas que são de outras áreas do conhecimento, professoras, né, que vieram participar também com a gente, também da área da saúde, né, as esteticistas, psicólogas. Agradecer a todos, indistintamente, né, por participarem e estar conosco. E dizer que isso é apenas um grãozinho de areia no universo de benefício dos óleos essenciais. Venha se encantar, né, nós temos aí as aulas sempre regularmente, o apoio, né, de Tabata e de outras pessoas dessa equipe aqui da Essência da Terra. Então, venha conhecer, que você vai se encantar. Muito obrigada por cada um e cada um estar conosco. Muito obrigada. Espero vocês. Quem quiser fazer o curso com a gente, pode procurar a Alexandra. Estendo o meu convite a todas vocês. Espero que a gente se encontre, né? Na quinta-feira também, a gente sempre tem a aula de soluções naturais, onde a gente explica o beabá dos óleos essenciais, dos 10 principais. E tem o nosso canal no YouTube e tudo mais. Então, procurem a Alexandra, que vocês estão em boas mãos, tá bom? Beijão para vocês. Boa noite para todo mundo. Abraço.